A prosperidade não começa no dinheiro. Ela começa na forma como você reconhece o valor que existe em você. A forma como você enxerga sua própria vida influencia suas escolhas, atitudes e até aquilo que acreditava ser impossível alcançar. Alimentar uma visão mais positiva sobre a própria existência permite reconhecer as oportunidades que sempre fizeram parte da sua realidade. Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Equilíbrio e Riqueza. Meu nome é Andréia Rocha e vou te guiar na prática de hoje. Se você gosta de temas como esse, peço que se inscreva e ative as notificações para não perder os próximos vídeos. Agora, escreva nos comentários: eu mereço ser tudo o que nasci para ser. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo.
Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci
para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo.
Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci
para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo.
Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci
para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo.
Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci
para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo.
Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci
para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo. Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para ocupar o meu lugar. Eu nasci para pensar grande e conquistar o melhor. Eu nasci para enxergar valor em quem eu sou. Eu nasci para transformar talento em resultado. Eu nasci para viver esperando sempre o máximo.
Eu nasci para construir uma história de realização. Eu nasci para fazer da esperança uma decisão. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu nasci para confiar em minha capacidade. Eu nasci para fazer escolhas que honrem meu futuro. Eu nasci para celebrar o que estou construindo. Eu nasci para calar a escassez com a minha voz. Eu nasci para lembrar todos os dias quem eu sou. Eu nasci para realizar meus sonhos. Eu nasci para honrar os dons que recebi. Eu nasci para evoluir e celebrar o extraordinário. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.